Oi gente, bom dia, boa tarde, boa noite, eu não sei que horas que você vai estar assistindo esse vídeo. Seja bem-vindo a mais um vídeo no canal. Antes de eu começar, eu já vou pedir, tipo assim, regra. Já vou pedir pra você se inscrever aqui no canal, deixa seu like, esteja interagindo aqui pra me ajudar, porque eu estou começando. E eu espero que esses vídeos que eu estou fazendo todos os domingos ajudem você aí, ou a incentivar, ou ajude você a tirar dúvidas de alguma coisa, como nesse vídeo, que vai ser sobre a máquina... Que vai ser sobre a máquina de corte e relevo. Eu trabalho como educadora social e nesse meio eu desenvolvo oficina de artes, de artesanato, e ela tem me ajudado bastante, agilizado e muitos meus trabalhos, então eu espero que vocês gostem, que ajude aí. Nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês o corte dela. Ela não acompanha nenhum tipo de faca, você tem que comprar as facas à parte. No Mercado Livre você encontra, e as facas do Mercado Livre são ótimas, tá? Todas que eu tenho, eu comprei no Mercado Livre e na Magalu, mas a maioria foi no Mercado Livre. Então eu vou mostrar o corte dela, a precisão do corte, como é perfeito, maravilhoso. Espero que vocês gostem. Assistam o vídeo até o final, porque eu vou tirar várias dúvidas que talvez sejam suas dúvidas, ou a dúvida de alguém que você conhece. Então, sem mais delongas, vamos ao vídeo. Ó, e ela vem assim, nessa caixa, nessa embalagem. É bem grande e bem pesada. Vou abrir aqui pra vocês. Tem várias coisinhas aqui dela, ó, porque já são facas e outras coisas que eu já deixo aqui. Eu deixo assim bem separado, tem algumas coisas que eu uso. Essa daqui, ó, é praticamente a parte principal. E uma curiosidade dela que eu amei é que ela é magnética. Então, quando eu vou colocar as facas, ó, elas grudam. Então, elas não ficam saindo do lugar, ó. Olha essa minha faca, que coisa mais fofa, gente. Desses memezinhos, né? Agora, ó, bem embaladinha, do jeitinho que ela veio. Eu sempre guardo ela assim, tá bom? Vou tirar aqui ela. Agora com a mão só não vai dar, pera. E vocês devem estar perguntando, mas o que é que vem nela? Ela vem composta por essas bases aqui. Ela vem composta por essas bases, ó. Que é o sanduíche, né, que a gente faz. Vem todos esses. E nela vem explicadinho pra cada um que você vai utilizar. Essa daqui é a que tá mais acabadinha, né? Mas ela é tipo assim, todas vão ficar tortas, mesmo que vocês comprem outra, tá? Essa daqui é a principal, porque o que eu mais utilizo é pra cortar papel e EVA. Então, aí ela vem com isso, só encaixar aqui. Ela vem com um parafuso, ó, aqui tem dois, mas ela só vem com um, é porque eu tinha perdido o dela, eu tentei colocar outro, enfim, não guardei. Aí ela vem com um parafusinho assim, ó. Você encaixa aqui. E ela também já vem com uma chave, então é só coxar. Eu nunca utilizo com o parafuso, porque ela dá também sem o parafuso, ela funciona. Porque depois tem que desparafusar, então eu só puxar e já tá pronta. Mas ela é assim, ó. Eu gosto de dar algumas ideias, né, pra você saber o tamanho dessa base aqui. O tamanho dessa base é o tamanho que você vai saber que você pode fazer a maior peça, a maior faca que você pode comprar. Então, eu peguei essa folha A4, aqui, ó, e dobrei ao meio. Então, basicamente, você consegue utilizar uma folha ao meio da A4. É o suficiente que ela aguenta, né? Então, eu vou cortar ao meio e vou montar ela aqui. Ó, eu tenho essa faquinha aqui de Feliz Aniversário. Eu comprei ela no Mercado Livre. Essas faquinhas do Mercado Livre são ótimas, tá? Só coloco aqui. Ela é magnética, ela já prende, né? Fica ruim pra você movimentar, então segura bem. Vamos montar o sanduíche. Coloquei ela. Essa daqui é a primeira que eu coloquei, a M, pra papel e EVA. Coloquei por cima esse. Como eu tô gravando e fazendo, tô sem tripé aqui, tô no meu serviço, vai assim mesmo. Aí eu já vou encaixar ela aqui. Pego essa base aqui, que pra mim é a principal, né? Uma das, porque cada um tem sua função. Pego essa base e já encaixo aqui também, ó. Tem que ir tudo certinho, ó.
Olha como a minha tá. A sua, quando vier, vai vir retinha, mas ela vai ficar assim e não tem problema. Você tem que se certificar. Deixa eu tirar aqui, ó. Tá troncho, que tá tudo retinho, porque senão você quebra essa base. Vocês viram que eu já dei umas quebradinhas aqui no início, justamente por causa de inexperiência. E tantos outros vídeos aí que eu procurava não me dava essas dicas. Se for torto, qualquer coisinha, você corre o risco de quebrar essa base. E lembrando, eu sempre coloco a faca com o corte dela pra cima, porque essa base aqui pra comprar, quando ela estragar, né, é mais em conta e mais fácil. Essa daqui já é bem cara pra você comprar. Então, coloca a faca pra cima, que ela vai danificar essa aqui e tá tudo bem. Encaixou certinho, só girar. Ela vai sair aqui, ó. Olha o meu certinho, não foi tão certo, mas vai dar. O boa dela é que ela é bem pesada, então com essa mão aqui só eu consigo girar. Eu não preciso ficar segurando, que ela não vai ficar correndo. Ó. Saiu aqui do outro lado. Desmancha o sanduíche. E olha isso. Olha que perfeição esse corte. Esse daqui eu utilizo para fazer topos de bolo. Olha. Olha a precisão do corte. Ignora a unha quebrada. Então, ó, vocês viram, né? Dá super certo. Eu também comprei essa daqui, eu comprei dessa marca aqui, da marca Texia, pra fazer relevo, pra fazer cartão. Só que eu me decepcionei. Não decepcionei, né? Porque foi ótima, né? É ótima qualidade, o papel é muito, o plástico é muito bom. Mas eu não me atentei no tamanho, então, olha, deixa eu colocar aqui na minha mão. O cartão ia ficar muito pequeno e eu sempre gosto de fazer cartões maiores. Então, depois, se você quiser saber mais sobre essa máquina, deixa aqui nos comentários. Pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Espero que também tenha ajudado vocês, tirado algumas dúvidas. Se você tá, né, pretendendo comprar esse tipo de máquina, essa é uma excelente dica aí pra vocês. É uma excelente opção, que é mais, o custo-benefício dela é mais em conta, porque tem umas aí no mercado que é muito cara. Lembrando sempre, ela é uma máquina manual. Você não vai conseguir enviar nenhum desenho pra lá e ela vai entregar pronto, não. Ela é uma máquina manual e você precisa de comprar as facas. Antes de terminar esse vídeo, eu queria mandar um abraço, porque eu já prometi, gente, para 4 pessoas que sempre estão me acompanhando aqui e interagindo nos vídeos, que é a Cauane, o Samuel, o Bigão e, claro, não pode faltar o meu digníssimo esposo, que todos os vídeos tem me acompanhado. Um beijo pra vocês, vocês estão aqui, ó, no meu coração. Continue acompanhando aqui no canal e tchau!